pra lá! Vai pra lá! Vai pra lá, filha da puta! Tem tempo ruim não! Aqui ó! Que nós fumamos paieiro com o gatinho olhando nós! Como é que dá o zoom desse trem?
Qual é, irmãozinho? Você mora sozinho aí? Bom, você não fala português, né? Não é não, cachorro? Vocês estão preocupados demais, pelo visto. Uma preocupação aqui sem tamanho. Deixa. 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 Deixa ele. Viu o tucano?
a cobra aqui. É a cobra aqui. Pera. Porra. Ih, a ponta da antena é meio avermelhada, velho. Pelo menos tô vendo aqui. Eu queria que ela pegasse a lanterna, tentasse ferrar a lanterna. Só pra ver. Como é que vai tirar Olha ela daí? Olha só, velho. Eu pensei em dar um peteleco, só que depois eu pensei melhor. Não. Não vale a pena, não. Eu a não ser saber que você como queira. É que ela subiu, se quiser aí. Sentir, a oportunidade é essa. Ai! Errei, caralho. Ai, caralho. Vai pra lá. Vai. Vai pra lá. Vai pra lá. Vai. Vai pra lá. Sai. Sai. Sai, urso. Sai, urso.
foi, já pulou. Saiu. Sai, pirata. Pera. Sai, pirata. Consegui. Filha da puta. Mais um, hein? Sai, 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 sai. Mexe não. Sai, sai, sai. Já foi, já foi. Ei. A onça tá morta. Não, tá não. Para, você com isso. Não morde ela. Não... Ah, meu irmão. Meu amor. Vem. Bora. Bora. Aí.
Ô, meu irmão, oi, meu irmão. Chega aqui. Ela voltou. Soltei ela. Acho que ela voltou. Aham. Vou pegar ela de novo. Pô, velho, eu não soltaria. Ah, que festa! Achou pegada de porco? Achou? Achou pegada de porco, cara? Olha lá, olha o outro achando pegada de porco. Vamos cavar outra piscina? A piscina ali tá ficando boa. Quero sair de 10 metros de comprimento por 5 de profundidade.
Aê! Já foi que é menos uma. Tá doido, bicho feio. Ah. Boa. Já foi, tropa, já foi. Pegou nenhum não, né? Vamos ver? Tem trabalho essa semana, não vai poder vir. São foda, hein, cachorro? Como é que foge até aqui? Não pode não. Lembraram daqui? Acampamento antigo. Vamos? Vamos lá, Lô? Não queria ir não, né? Tava caçando lagarto, né? Bora, bora, bora! Laurinha, vem pra cá! Pra cá, Laurinha! Laurinha, vem, vem! Ô, Laurinha! Vem! Ó o outro açude aí! Vão nesse também? Vem, Laurinha! Laurinha! Pra cá! Laurinha! Ô, menina!
Ei! Largou! Largou, café! Vem, café! Vem cá, café! Café! Vem, café! Vem, café, é pro carro! É pro carro! Pro carro aí! Entrou! É pra... Vazar. Oh, você vai, cara. Você vai, cara. O que é que é, bicho pau? Vai lá. Pra cá. Deixa, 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 deixa. Criado.
Vem, Tetê. Vem, Tetê, vamos beber água. Vamos beber água. Viu? Que brisa. Amigo. Ei. Sei que você tá aí, cara. Esse seu amigo pegou mal. Agora que eu lembrei que ele chama veado. Pai. Vamos almoçar, velho. Cuidado aí. E aí, Biribi?
Epa! Epa! Ei! Eu! Urso! Vem! Urus veio. Ô, lindão!